Eita pessoal, que almoço hoje aqui na roça. Estamos terminando aqui de aguar as plantas, ó. É a segunda aguação que a gente tá fazendo. Aguou a primeira vez aqui, ó. A gente aguou duas vezes para ficar bem aguado, né? E o almoço hoje é com minha esposa aqui. Olha só, almoçozinho daquele jeito. Oi pessoal, como vocês estão? Olha só o almoço de hoje. Feijãozinho de corda, um mocotózinho de porco, ó. Será que vai ficar bom? E pra completar, ó, um carazinho de tilápia frito. Rapaz, almoço hoje é caprichado, pessoal. Só no jeito. A água do feijão já tá fervendo, ó. Olha só. Tá lavando o feijão pra colocar. O pessoal tava com saudade da gente fazer comida aqui na roça. É verdade, o povo tava cobrando, né? É, hoje a gente tem vídeo bom aqui. A comida só no jeito, só o ouro, pessoal. Olha só, pessoal, o feijão já tá lavado, ó. A água já tá fervendo, vamos colocar aqui no fogo. Misturar aqui um pouquinho, né, na água. A gente vai deixar o feijão dar uma ferventadazinha e depois a gente coloca o mocotó, o sal, o alho e as verduras, tá bom? Ah, pessoal, eu já trouxe o arroz pronto, olha. Assim, refogado. Oi. Olha só. Outro dia eu faço o arroz aqui pra mostrar pra vocês, tá bom? Olha só, o feijão já deu uma ferventada, olha. Agora vamos temperar, né? Meu pai já tá aqui, ó. Só aguardando o almoço. Colocar o mocotó, olha. Já lavei. Gente, isso é muito gostoso. Fica maravilhoso muito mesmo. Feijão. Muito bom. Mocotózinho aí, pai. É bom. Gostoso, viu? Mocotó é bom. Botar um salzinho agora. Mais um pouquinho. Olha só. Coentro, cebola de cabeça e cebolinha. Tempero que não pode faltar, né? É sim. Olha só que maravilha, pessoal. Já tá com cheirinho bom. Verdade. Vamos colocar o alho, né? Não pode faltar. A gente sempre gosta de colocar o alho ralado. Dá um gostinho bem melhor. Já tá cheirando. É bom demais, viu? O cheiro do alho. Vocês costumam também comer assim? O almoçozinho aqui da roça é bom demais. Muita gente tem lembrança quando morava na roça, né? Mas é maravilhoso demais. Olha só isso. Vai ficar muito bom. Eu vou deixar aqui cozinhar, quando tiver cozido eu volto aqui pra mostrar pra vocês. Meu pai aqui só esperando, hein, pai? Esperando pra comer mocotó com feijão e corda, bom demais. É gostoso, é, né? Gostoso. Bom demais. Comer da roça é bom demais. Minha mãe fazia, quem achava bom demais a comidinha. Se eu chegava doido pra comer, rachava pronto, era bom demais. É verdade, mocotó de porco é bom. Tá faltando só a gente fazer a cabeça de porco também, né? Vamos fazer. A cabeça de porco é boa. Com a farofinha de cuscuz? Bom demais. Comi muita cabeça de porco. A minha mãe fazia e eu achava era bom. É gostoso também. Mostrar pro pessoal aqui a gente preparando, né? Como é que a gente prepara o tempero que a gente usa, né? As coisas que a gente faz. Que é muito gostoso.
com cuscuzinho. Não tem nada melhor não. Enquanto feijão cozinha aqui, pessoal, vamos aqui colher uns maracujá, que ele já tão bom. Tem um que já caiu ali, a gente viu. A gente vai apanhar lá. Então já amarelando, né, pai? Tem. Tem uns aí, ó. Aí. Tá bom. Aqui também, ó. Tá bom. Tá bom, ó. Aí. Tem muito, viu? Esse aqui tá começando agora, não tá saindo. É, pode tirar ele também. Pode? Uhum. Esses assim, inchado, já pode tirar. Daí tão verde. Tem uns aí tão bons. Esse aí, ó. Esse aqui, deixa eu ver. Não, né? Ó, esse aqui tá bom. Tá começando. Tá. Esse aqui tá bom. Ó, tem um ali no chão, ó, pessoal. Caiu ali. Aqui tem um, ó, pai. Aí tem. Tem um, tá bom. Olha aí. Tem muita rama. É, muita rama. Tem que ter cuidado com cobra, que ela gosta de estar assim atrepada, né? Aqui tá mudando de cor. Tirar ele também, dá certo. Isso daí caiu, né, pai? Bem madurinho. Tem uns aí embaixo, né? Tem uns aqui embaixo que já estão bons também, pessoal. Tá maduro, ó. Aqui um, ó. Deve estar bom. Aí tá bom, viu? Tá bom? Tá. Aqui um maduro. Tem um maduro aí? Aqui, ó. Aí, grande, viu, pai? Aí, aqui. Acaba não ver que eu tenho, não. Vê, não. Tem outro aqui. Olha o tamanho dele aí. Esse aqui também tá bom. Aí, tá. Vai. Aí, ó. Só o ouro, pessoal. Acaba é bem olhado. Fica fazendo. É, tem outro ali atrás do pai, olha. Ali é grande, ó. Olha o tamanho. É. Aí. Aí. Aí é caindo, que é um monte de maracujá. É um maracujá. É. Aí. É um maracujá de jeito. É grande, viu, isso aqui? Aí. Maracujá, gente. O balde já encheu, ó. E aqui embaixo, a quantidade. Rapaz do céu, o negócio aqui tem maracujá, viu, pai? Aqui por baixo tem muito. Daqui que tem mais dele aqui no rio, ninguém sabe onde é. Ah, é. Tinha um aí, né? Passar aqui. Com aí do rio, é bem aí, assim. Não, ele tá verde, ó. Tá ainda verde. Estão verdes, né? Estão verdinhos. Aqui tem, ó. Aí, bonito, né? Fim de semana, da manhã para depois tem uma vez. Oi? Um verdinho, né? Vai parecer maduro da manhã para depois. Final de semana vai ter muito aqui. É isso aí que tu. É, tá ainda verdinho. É grande, viu? Grande.
cima tem alguns que até quando cai. Aí eles caem quando tá maduro, né? Só ver eles. Aí, tem as pastas aí que não dá pra ver não. Nós juntinho e agora... Olha aí. A quantidade que tem aqui. Aqui ainda tá verdinho, né? Verde. Aqui já vai crescer, né? Vamos mais cuidar as homens. Eu tô aqui. Tá bom. Tá muito pequenininho. Que é um pequeno. Tá doido. Um bode de maracujá agora. Colheitazinha boa, né? Os maracujá estão conversando. Aí, que lindo. Que é grande, ó. Bonito, viu? Conversando os maracujá. Logo, logo tem muito aqui, viu? Começou agora. Fazer, aí quando tiver mais duro aqui, você faz um cabal. É verdade, hein? Fazer um cabinho. Já tá e bom? Olha só. Tá bom mesmo? Tá cozido, ó. Tá no ponto. Olha só isso. Só no jeito mesmo, viu? Bem cozidinho. Maravilha. O feijão tá bem cozidinho, olha. Só o ouro. Só o ouro, viu, pai? Aí, quantidade de maracujá. Muito maracujá aí. Bonito, né, ó? Bastante, viu? Olha. Tinha muito. Queria morrer de vez já, ó. Ia cair. Uhum. Ele amadurece rápido. É. Da manga depois já tem outro bocado. Tem. Já tá começando a mudar a cor. Verdade. Agora vamos colocar o feijão pra trás. Vamos fritar o peixe, né? Uhum. Peixezinho frito é bom demais. Olha só. A gente agora vai enfarinhar, né? Passar uma milharinazinha aqui. Olha só, pessoal. A gente acha muito bom ele frito. Daí são maiorzinhos, a gente gosta de comer cozido, né? É bom cozido também. No leite de coco, menino do céu. Isso é bom demais. Como que peca, hein, pai? Gente, como que peca. Também gosto muito de peixe cozido, é muito bom. É gostoso demais. Fogo fazendo esse barulho, pessoal. Minha mãe disse que ia adivinhando carne. Ela tem esse costume de dizer. Hoje é peixe. É verdade. A mãe tava fazendo almoço aí, quando começava o fogo fazer esse barulho, ela dizia, tá adivinhando carne. Era só a esperança mesmo, porque raramente aparecia. Aí. A gente sempre comeu muito foi peixe. Na época do inverno a gente pescava bastante. Era piau, curimatã, traíra. Às vezes a gente dava sorte, pegava cará, sardinha. Era bom, né? Sardinhazinha. Essa piranha eu já peguei. Piranha o pai já pegou também, né? Do rio de chorar. É. Eu não gostava muito de piranha não, porque ela tem muita espinha, é dura as espinhas dela, pra gente engasgar um nada. O pai comia mais. E agora vamos fritar, né? Hoje a gente vai utilizar óleo porque a gente tá sem banho. É que aqui a gente raramente usa óleo,
uma rebanha. Mas infelizmente a gente tá sem banho de porco. Vou ter que comprar um toucinzinho pra poder fazer novamente. Deixar o óleo aqui aquecer, aí a gente coloca o peixe. O óleo já tá aquecido. Vou colocar aqui o peixe. Dá uma baixadinha aqui no fogo, não queimar antes de torrar. É verdade. Olha só, já torrou um lado. Olha isso. Só o ouro. Bom demais, hein? Olha que lindo. Olha só, pessoal, já tá frito. Vou pegar essa vasilha e tirar do fogo. Ó, só no jeito. Só no jeito mesmo. Bom demais. Agora vamos torrar os outros. Só na brasa, ó. Fogo alto demais queima. Tá frito, ó. E agora vamos colocar o almoço. Olha só isso. Rapaz, isso aqui é bom demais. Soltar aqui um pouquinho o arroz. Olha só. Tá ainda borbulhando, ó. Fervendo. O arroz tá bem soltinho. O arrozinho é bom demais, ó. Bem soltinho. Feito refogado fica bom. É com cenoura ralada. Depois vai fazer aqui, né? Pra mostrar pro pessoal como é que faz o arroz. Sim. Esse arroz aqui é bom demais. A gente sempre faz aqui. Colocar o almoço do meu sogro. Eu já minha esposa aí colocar, pai. Vamos começar aqui pelo arroz. Feijãozinho de corda. Olha só. Uma maravilha. Um cafezinho. Ah, aqui anima, viu? E o peixinho, né? Olha só. Um prato perfeito. Experimentar, ver se aprova, né, pai? E agora? Bastante comida. Logo no mocotó? Logo no mocotó? É. É, o pai tava com vontade, pessoal. Fazia era dia que tava falando. Comer um mocotózinho de porco. Aqui uma vasinha pra colocar as espinhas. Bom demais. Um cotozinho de porco com feijão de corda e arroz é bom demais. É verdade, viu? Ainda tem um peixezinho para complementar. Bom demais. Saltando mais aqui o arroz. Vou botar o meu agora.
Tá bom mesmo, pai? Aprovado? Bom demais. Foi aprovado. Acaba como que peca, filho. Hã? Acaba como que peca. Colocando aqui o meu. Meu pai ali, ó. Só experimentando. Feijão de corda. E não pode faltar um mocotózinho de porco. É verdade, hein? Olha só, tão servido? Vamos almoçar comigo? Colocar aqui o meu também. Colocar aqui o meu também, né, pessoal? Experimentar como é que ficou. Esse arrozinho aqui refogado com cenoura é bom demais. A gente come que peca. Vamos pro feijão, né? O pessoal é invocado com a gente que a gente não coloca feijão com caldo, né? Mas aqui tem esse costume, a gente não come com o caldo, né? Depois, se a gente quiser aqui, aí vem e pega um pouquinho de caldo. Pega aqui o mocotó. Eita, esse aqui é só o ouro mesmo. É carazinho pra complementar. Aí. Isso aqui que é bom, pessoal. Tá aprovado mesmo, pai? Aprovado. Tá aprovado mesmo. É da minha esposa. Experimentar aqui, pessoal. Já já ela almoça também. O pessoal disse, rapaz, vocês faz aí sacrificando ela. Só olhando aí vocês comendo, com água na boca, né? Vocês são o primeiro a comer. Ela não leva mal não, né, amor? Não. Eu tô gravando aqui, eu fico que nem os inscritos. Só com um gosto na boca. Mas é bom demais, viu? Olha aqui o mocotó. Tá quente, viu? Bem quentinho. Mas aí, estão servidos? Comer mais a gente aqui na roça. Olha esse ossinho aqui. É bom demais. É bom, viu? Realmente é gostoso, viu, pessoal? Tá quente, mas é bom. Só no jeito mesmo. Não tem nada melhor que isso aqui não, pessoal. E pra você que ainda não é inscrito no nosso canal, já se inscreve, né? Compartilha o nosso vídeo. Aí, que é muito importante pra gente. A gente agradece demais, de coração. E aqui tá é bom, viu? É uma pena que tô deixando vocês aí com água na boca, né? Mas é isso mesmo. A gente convida vocês aí pra comer mais a gente aqui. E é bom. Vou afastar mais um pouquinho aqui. Esses ossinhos aqui no mocotó que é bom, hein? Pra gente chupar aqui. Não. Mais um pedacinho aqui pro pai, ó. Tá bom. A gente colocou 3 mocotó. Partimos em 4 pedaços aí. Aí. Menino do céu, isso aqui a gente come que peca mesmo, viu, pai? Minha esposa gosta do osso, ó. E agora é minha vez.
Experimentar, né? Comer aqui. Tá quente, viu? Bastante. Ficou bom, né? Dá um gostinho bom demais no feijão. Feijão fica gostoso quando é colocado carne dentro. Não é. Ainda tem também a orelha de porco pra gente comer. É, tem a orelha de porco. Colocar no feijão. Bastante comida aqui pra gente fazer na roça. Tá bom mesmo, hein, pai? Tá bom demais. Acabo de comer mocotó com um arrozinho e feijão de corda. É bom demais. É gostoso, viu? Eu acabo com que peca mesmo. É bom? Tá bom mesmo, amor? Tá muito bom. Ficou muito gostoso. É bom demais comer o que a gente gosta, né? Não tem coisa melhor, não. A mesa é pequena, pessoal. Aí, vamos fazer uma mesinha maior, né? Porque aqui tá pequeno. Minha esposa vem mais pra cá, que a comida tá quente, pra segurar na mão é ruim, viu? Que a mesinha aqui é curtinha, ó. Mas dá certo. Meu pai aqui já tá no peixe, ó. Vamos comer aqui, né? Terminando já, aí. A gente já terminou aqui. O pai ainda tá na empeleita aqui. O pai tá grande, cheio. Aí, não tá comendo. Eu não gosto de deixar, né? Como todo. Eu passo meio dia comendo. Mas termina. É porque o cara tem espinha, né? Tem que comer devagar mesmo. Tomar medo. Verdade. Faz medo mesmo. Onde ficou comigo um peixe? Passei mais, quase meio dia engasgado. Olha a coisa. É. O jogo saiu com farinha. E saiu. Mas o almoço de hoje foi aprovado, não foi? É, ainda estou pegando para terminar. A aprovação tão grande, ainda estou pegando para terminar o resto. Não está ficando nada. Pai é trabalhador, mas graças a Deus também é comedor. Come bastante. Eu me animo quando a pessoa está comendo. É bom demais. Pronto. Bom, pessoal, quero agradecer a vocês por terem assistido o vídeo até aqui. Muito obrigado. Que Deus abençoe a vida de vocês, tá? Quero agradecer vocês pelo carinho que tiveram comigo no primeiro vídeo que eu gravei aqui fazendo a farofa de cuscuz. É muito bom a gente saber que vocês gostam aqui da gente, né? E eu quero mandar um abraço para vocês. E até o próximo vídeo, tá? Tchau! Manda um abraço a todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade para vocês. Deus abençoe a todos. É isso, pessoal. A gente agradece demais a cada um de vocês que acompanha aqui nosso canal. A gente fica muito feliz pelo carinho que tem a meu pai, a minha esposa, a nossa família, né? A gente agradece de coração a cada um de vocês. Continue aí compartilhando nossos vídeos, né? Comentando. É muito importante pra gente assistindo até o final. Gratidão a cada um de vocês. E hoje a gente vai estar mandando um abraço aqui para Elci e sua esposa Rita de Cássia. É, são de Pirassununga, é interior de São Paulo. Muito obrigado por acompanhar a gente. E também um grande abraço aqui para Reginaldo Souza. Muito obrigado por acompanhar a gente. E também um abraço aqui para Joenice Moreira. E um forte abraço para Maria Hilda. Ela disse que gosta demais quando a gente faz vídeo aqui de comida, né? Ela disse que gosta demais. Muito obrigado. Disse que fica com água na boca. Grande abraço aqui para Pedro Santino. E Lúcia e Yasmin
E o Wellington, muito obrigado por acompanhar a gente também. E também um grande abraço aqui para todos vocês, que a gente não falou o nome, mas se sinta abraçado por mim, pelo meu pai, pela nossa família. Muito obrigado a cada um de vocês, tá bom? Tchau para todos vocês que acompanham o nosso canal. Muita felicidade. Deus abençoe tudo. E o vídeo de hoje foi esse, pessoal. Aqui eu já quero agradecer a cada um de vocês que acompanhou o vídeo até aqui. Muito obrigado, forte abraço. Deus abençoe a cada um de vocês. E até o próximo vídeo.